Oi, esse vídeo aqui na verdade é para dublar alguns vídeos do JV Animações. Se você não é inscrito lá, se inscreva lá por favor, pra dar uma ajuda pro meu amigão lá. E é isso, fui! Ah, eu sou o Sonic! Seu merda. Você não pode ficar matando independente. Pra que tantas batalhas de rap sem sentido? As riminhas, ué. Você tá indo pra onde? Vou pra casa. Dá presente. Tu tem bicicleta? Falei. Próximo! E uma baleia. Tá aqui. E o meu presente? Aqui é seu presente. E aí, tô? Queria uma bazuca, por favor. Que de... E aí, gente, vamos fazer um react? Sim! E aí, menorzada? Que você tá aqui, menor? Vem participar do react. Acabou, cara. Por quê? O que tu vai fazer aí, menor? Tem certeza que é de seguro? Que nada, menor. Perdeu tudo. Bomba batalha de rap. Oi. Meio que foi isso o vídeo. Eu só tenho esses vídeos mudo mesmo. E se você viu até aqui, deixa o like e se inscreve no canal. E é isso. Fui!